meu gatinho entrou aqui, ó, no vaso. Ele vai gravar. E tá bem feliz na sua casa aí, ó. Ele entrou nesse grandão aqui, ó. Aí, agora saiu tranquilo. Saiu da casa. Essa é a casa dele aí, ó. Inscreva-se no canal. Estamos mostrando os gatinhos da casa hoje, ó. Eu avalio seu canal aí. E retribui a inscrição.